Fala, meu povo, aqui quem fala é PH. Estamos aqui com mais um gameplay de Resident Evil 4. Espero que vocês estejam gostando, porque eu tô adorando gravar esse gameplay. Vamos aí dar continuidade aqui, entrar nessa fábrica abandonada e ver o que vai dar. Aquela máscara ali. Ah, é, lembrei como pega, esquece. Viajei por um instante. Ih, compadre. Senta aí. Fique sentado, cara. Teimosia. Opa, olá. Nem pensar. Toma aí um, compadre. Todo mundo sentando. Cara, eu mandei todo mundo ficar sentado. Vai lá, derrubou outro. Não. Cara, não era pra ter feito isso comigo. Qual é, meu amigo? Não, não vai tirando nada do bolso aí, não. Tem que usar agora um remedinho por causa de você. Gente, mais chata. Como é que é? Mais um item, opa, ouro. Tô precisando urgente fazer um up nessas armas. Vem cá. Vai. Acho que deu, né? Consegui. Não tem um vivo. Caramba, no que usando? Na mosca. Essa cena ficou bonita. Merece replay, merece. Opa! Vai querer ficar se subindo e pisa na armadilha. Mais ouro. Tem mais alguém por aqui? Cadê você? Mostra a cara, compadre. Aí você, ó, não vai pegar um negócio não. Faz dodói. Vamos, cai dentro. Morre, morre. É isso mesmo. Faz economizar munição. Acho que tem coisa aqui. Opa, um diamante bruto. Não. Por onde mesmo que eu entrava na sala para pegar aquela máscara? Não lembro. Cadê mais alguma coisa aqui? Opa, munição. Eu estava necessitado disso aqui. Por ali. Acho que entrando na porta. É isso mesmo, deve ser por aqui. Boa! Ninguém aqui. Vamos preparar para o que vem pela frente, que eu já não lembro mais de nada aqui desse cenário. Vai que tem uma coisa muito grande aí querendo me pegar. Epa, foi estranho. Parada de coisa grande querendo me pegar. Que isso? Falando bobagem ao vivo? Cara, não perca a cabeça. Beleza. Eu? Não. Morte por esfaqueamento. Muito justo. Dá uma nadadinha. Parece que tem coisa aqui. Munição.
recuperação, menos dinheiro. Esses peixes recuperam a vida, mas não tem espaço no inventário para carregar um peixe. Ah, lembra dessa parte? Você ia atrás daquele poço. Opa, achei mais um colarzinho. Que incrível habilidade de errar tiros. Mesmo a curta distância. Certo. O que mais eu tenho aqui? Uma ideia malandra. Vamos ver se dá certo. Não, não. Não é aqui. Certo, vamos seguindo. Ixi. Será que eu lembro? Não era isso. Então seria isso. Seguido disso? Ou isso, ou isso. Mais isso. Aí, tá na tua cara, desenhado na parede, você diz que esquece como que é o símbolo. Não, tranquilo. Temos aqui. Opa, uma chave. Vamos terminar o game em um único tiro. Pena que não dá pra fazer isso. Não teria nem graça fazer uma coisa dessa. Tá. Desculpa aí, mas eu não vou ler não. Será que não tem mais nada nessas gavetas? Munição sempre é bom. É isso que eu encontro mais munição. Vamos ouvir. Nuestro jefe se cuidará de la rata. Si la plaga es mucho mejor que la nuestra. Olha atrás, Leon. Olha pra trás. Isso deve doer pra caramba. Ah, é você de novo, né, grandão? A gente ainda vai se ver mais pra frente, cara. Nevertheless, you're an outsider. Just remember, if you become unpleasant. Tenho medo de você não, cara. Quanto maior, maior a queda. Só pra falar, você tem um olho de cada cor. Same blood. Ah, fim do capítulo. Mas vamos continuar. É bem curto isso aqui ainda. De novo você ligando numa hora ruim, hein? Leon, I've been able to get some new info that might help you. Fill me in. Apparently, there's a religious cult group involved. Você só sabe ligando em horas indevidas, tá? Não gosto de você, não. That's a mouthful. Anyway, I had an unexpected run-in with the big cheese of this village. But you're okay, right? Yeah. But he could have killed. Beleza, agora deixa eu desligar porque tem um cara grandão ali pra dar uma surra. Me carrying the same blood as them. Whatever that means. Carry the same blood. Huh. Interesting. Anyway, there are more important things than solving riddles right now. You're right. Hurry and find that church, Leon. Eu não queria cortar cenas, mas você tá me pedindo. Opa. Ô, grandão. Volta aqui. Cadê você? Au. Eu sabia que eu ia acabar fazendo isso. Pô, grandão, dá um desconto, cara. É ela.
Ada Wong, a mulher de vermelho. Certo, vamos lá. Lembrava que tinha gente aqui. Não posso confiar na minha memória. Meu Deus do céu, que é isso? Certo, você vai ficar aí então. Você também vai ter que ficar aí. Nada, nem sou. Todo mundo fica quietinho, que agora vai ter que levar uma surra de mim. Simplesmente não, é com ele aqui, tá? Fica na sua. Opa! Na minha cabeça não. Todo mundo quietinho. Não atrapalhem a minha conversa com esse cara. Vamos ver se eu não deixei nada pra trás, né? Acho que dá pra pegar agora aquelas granadas, aquelas coisas. Vamos lá. Oi! Tchau! Você só veio pedir açúcar, né? Eu sou muito ruim. Com esse avental, segurando uma faca, tudo indica que ela só tava cozinhando. Ninho, você é muito mal. Às vezes a mulher só veio pedir uma xícara de açúcar, você vai dando um tiro na perna dela e um chute na boca da coitada? Linho, você é o verdadeiro vilão dessa história. Tô precisando de um inventário maior, esse aqui tá ficando meio apertado. Caramba, quanta gente! Eita! Aí, até que enfim. Voltamos para a primeira vila. Gente escandalosa pra caramba, hein? É só cheguei do nada, vocês já vão gritar. Também, né? Eu fico tocando terror. Isso não foi nada engraçado. Bom que o Leon não fica cego com a própria granada de luz. Não acontece com o Chris em Resident Evil 5. Opa, qual é? Chute na bunda? Olha, não pode falar palavras feias aqui. Criança assistindo. Não! Tá pensando o quê? Vai me acertar com esse negocinho? Joelho, joelho.
Todo mundo. Eu também. Só o laser em cena. Adoro essa arma. Pena que ela não é tão forte, né? Importante é que ela dá dano bem rápido, então você consegue limpar uma área ao seu redor tranquilo. Certo, acho que eu não vou explorar toda a região não. Até porque eu acho que eu vou passar aqui mais uma ou outra vez. Vou pegar um pouco de munição, que tá ficando escasso. Vamos para a igreja. Vamos usar a chave. Abriu. Vamos salvar, porque ninguém é de ferro. Eu gosto desse sistema antigo de salvar na máquina de escrever. Apesar do que... O sistema novo que salva automaticamente é muito interessante, que te deixa livre, né, com relação a ficar salvando, tornando o game mais dinâmico, aumentando a fluidez do game. Mas é sempre interessante relembrar o velho estilo. Opa! Já ia passar despercebido. E aí, vendedor mala? Você tem aí uma mala maior pra mim? Precisando de mais espaço no meu inventário. Primeiro vamos vender todas as porcarias que eu coletei. Boa, boa. Certo, acho que eu fiz um bom dia. Você tem 24 mil, que roubo, mas vai ter que ser, né? Mapa do tesouro, inútil pra mim agora. Ah, eu quero, mandei. Tô precisando de tudo que ajude na minha mira. Vamos dar um up também nessa arma. Mais força, mais velocidade, mais capacidade. Shotgun... Não, que pena, não dá. Oh caramba, fingindo que não viu.
comento Lego novamente? Não. Ok, o cenário aqui diante é um pouco extenso e já deu uns 20 minutos de gameplay, então novamente eu me despeço dizendo muito obrigado para todo mundo que está acompanhando o canal, acompanhando a série de Resident Evil 4. Novamente eu reitero a minha promessa de fazer gameplay de Resident Evil 0 e Resident Evil Remake. Então, no momento, eu me despeço dizendo sempre que estou tentando melhorar. Então, até mais!